cortou aqui, mas tudo bem. Agora eu vou molhar o pé. Vai dar uma maravilha. Eu molhei um pé um pouco. Agora eu vou bater assim pra secar. Ai, bate. Isso. Ficou uma mansinha ali. Tudo bem. Terra sensata. É assim que eu falo. E vamos lá. Aí vamos mostrar a caixa d'água. Deixa eu mostrar o formigueiro. Aqui ali é um formigueiro imenso. E aqui eu vou mostrar. Ai, ai, meu Deus, tô tentando mostrar que. Ai. Bom, pessoal, e aqui está um lugar totalmente lindo. E eu vou entrar aqui pra vocês verem demais de perto. Olha. Ai, automático. Não sei como. Sai automático. É por causa do peso ali. Ó, não tá sol. Um dia lindo assim. Acabei de chegar da escola, já é tarde. Aqui está. Dia maravilhoso, não dá pra ver, mas dia maravilhoso ali. O sol batendo ali, tá maravilhoso. Aqui não dá pra ver, mas tudo tá maravilhoso. A rua tá maravilhosa, mas aqui em casa tá tudo mal feito. Ali tá batendo sol. Não dá pra mostrar no vídeo, mas ele tá batendo sol porque ali é grande o lugar. Então tudo bem. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu comi, tem bostinha de coelho ali, não sei porquê. Mas isso é delicioso. Vou comer pra vocês verem. É muito gostoso. Vou levar pra casa. Aqui é a caixa d'água. Vou mostrar. E aqui é a caixa. E vou mostrar fechado. Vamos fechar aqui. Gravar um vídeo fechado. Dá mal medo, gente. Eu vou tentar, porque dá medo o negócio. Ai, eu tô tentando fechar. Parece uma aranha. Ai, que... Ai, dá um mau medo, gente. Dá um mau medo, porque ali, os detalhes, parece uma aranha, né? Eu tenho que ver aqui os minutos. Ixi, mais tempo. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Ai, gente. Eu tô tentando sair, mas não tá uma maravilha aqui. Ai, desci.